Olá a todos! Como é que estão as coisas? Tudo bem? Bem-vindos aí! Mais um dia, mais uma live, é, mais um, um tema muito interessante para podermos tratar hoje aqui no nosso workshop. E hoje eu acho que eu vou contar um negócio que muita gente tem curiosidade de saber, que é como chegar a Kodokan, o caminho para Kodokan. Eu falei esses dias numa uma live que eu fiz no Instagram com o pessoal de Rondônia a respeito desse assunto e fiquei imaginando que isso poderia ser um assunto recorrente para muitas pessoas, né? muita gente possa ter interesse. Porque eu acho... Acho que a gente tem que desmistificar um pouquinho isso aí. Acho que precisamos desmistificar um pouquinho esse essa ideia de que seja um, um negócio muito muito fora da nossa realidade. Então, primeiramente, deixa eu desejar bom dia a todos que estão aí presentes. Uh, já vi muitas pessoas aí: Sensei Navarro, Sensei Fabiana, Sensei Fábio Fujimoto. Sensei Ana Paula, que satisfação em vê-las. Sensei Kleber, bom dia e, e também os outros, os alunos aí, né? Marcos Vinícius, Fifi, Gêner, Rafael, Vanuti, Sensei Conrado, sempre presente aí mesmo tendo pouco pouco tempo, estando numa vida corrida, né? Engraçado isso. Nesse período de pandemia, parece que a gente fica mais em casa, mas parece que a gente tem mais coisa para fazer, né? É complicado esse processo. Eu também estou me sentindo super cheio de coisas para fazer. sem Sensei Zé Carlos, Sensei Leilani. Satisfação ter todos vocês aqui comigo, tá? Então acho que hoje é o dia. Acho que hoje é o dia de nós desmistificarmos um pouco a ida para Kodokan. Uma pessoa que viajou comigo para Kodokan uma vez. E que eu vou me resguardar o direito de não não citar o nome, é, até porque ele já me pediu isso. Ele disse uma vez o seguinte. Eu tinha vontade de ir para Kodokan, e aí todos os professores que eu perguntava sobre ir para Kodokan, as pessoas todas falavam que era tudo muito difícil, tudo muito complicado, tudo cheio de pormenores e eu acho que você foi a única pessoa que que, que virou para mim e falou assim não tem jeito tem jeito sim tem jeito de ir a caducar e e aí eu não sei o que, que os professores falam eu tenho muitos professores me assistindo eu não sei o que, que eles falam para os alunos deles mas para vocês professores que estão me assistindo e para os alunos principalmente eu quero dizer que o único problema de verdade é dinheiro. Esse é, que é o único problema no final das contas. E mesmo dinheiro, eu vou mostrar para vocês hoje que nem é tanto assim. Fora o dinheiro. O resto não tem nenhuma dificuldade. Deixa eu dar um, um bom dia também para Sensei Gracet, Sensei Moisés, Sensei Tatar. Minha querida Mila, como é que está? Como é que estão as coisas? Tudo bem? Gabi, como é que estão as coisas? Que bom que está tudo bem, que está todo mundo presente e interessados. Então, <laughs> vou falar mais uma vez: a única dificuldade de ir para Kodokan é o dinheiro, tá? É o dinheiro. Fora o dinheiro, nada é problema. A Kodokan, ela é muito organizada para receber pessoas. A gente tem que imaginar que, que vem gente de todo mundo. Pra poder treinar na Codocão o tempo todo. Pessoas que falam inúmeras línguas diferentes. A gente às vezes não valoriza isso, mas o, o português é, é uma das cinco línguas mais faladas no mundo. Claro, porque tem muito brasileiro que fala português, né? Mas nossa língua não é tão incomum assim. Fora que a terceira língua mais falada do mundo, que é o espanhol, o português parece muito, né? Então, no final das contas. É... Nossa a língua não é uma língua tão difícil. Você imagina que vai gente da Filipinas, gente da Mongólia, gente. gente de todos os lugares para treinar na Kodokan. Então eles precisam ter uma estrutura organizada, uh, profissional e bem preparada para receber esse tanto de gente. Nesse último curso que eu estive na, na Kodokan, eles calcularam que haviam 76. País, pessoas de 76 países diferentes 76 imagina quantas línguas disso, dentro disso aí é, então você imagina que é muito complicado então algumas pessoas alguns professores dentro da Kodokan e a Kodokan está tá, tá se especializando nesse processo ela percebeu que ali é um eles são a Meca mesmo do judô a verdade é essa as pessoas querem enlatinar e eles precisam se organizar para isso. Hoje você tem professores dentro da Kodokan que falam espanhol, você tem professores dentro da Kodokan que falam árabe, você tem professores da Kodokan que falam em. Ingl... Muitos arranham pelo menos um pouco do inglês. É difícil você ter um professor que não fala nada de inglês. tá? Você tem professor que fala francês, você tem professor que fala alemão. Ahn deve estar esquecendo ai ah, daquelas línguas ali do Oriente tem muitas gente que fala coreano gente que fala chinês é... o cara da portaria eu sei que ele fala Russo também por exemplo então eu imagino mais ou menos que em torno de umas 10 línguas pelo menos são faladas dentro da colocão hoje em dia tá vocês estão acompanhando os vídeos para quem não se inscreveu ainda se inscrevam no YouTube da Kodokan, tá? O canal novo do YouTube da Kodokan. Aquele menino que tá caindo nos vídeos, o, o, os senseis que estão derrubando estão variando. Mas o que tá caindo é um só. <laughs> Aquele menino mesmo, ele fala ele fala um pouquinho de português, ele fala muito bem espanhol, ele fala inglês, ele fala árabe. Ele fala uma outra língua que eu esqueci. Ele, inclusive, é super gente boa. Ele ele é ótimo. Inglês, inclusive, o inglês dele é perfeito. É sensacional. Quando você está falando só você e ele. Né? Quando ele vai falar para muita gente, isso não é um problema do inglês dele, não. É um problema um pouco da, da vergonha do japonês. Eu vou utilizar esses termos aí. Olha, o Sensei Kleber está comentando aí também, por exemplo, que até o, o, o Sensei Shiba, brasileiro, que está na Kodokan. Então. Não tem nenhuma dificuldade para ir para Kodokan com esse problema de língua, tá certo? Ah, mas vocês vão falar comigo, mas para mim chegar na Kodokan, tá? Eu fui três vezes na Kodokan, três não três dias, né? Fui em três viagens diferentes à Kodokan, né? Essa última foi o que fiquei mais tempo, né? Mas o Japão, eu acho que às vezes ele assusta um pouco. Porque quando a gente chega a aeroporto tal, a gente vê aquele tanto de, de, de... kanjis, né? ou, ou os Hidraganás, ou, ou os katakanas, aquela, aquela iconografia toda que nós às vezes não estamos tão acostumados né? e isso assusta, eu acho até quando você vai para um país tipo, sei lá, Alemanha, eu não conheço a Alemanha, mas um país tipo a Alemanha que mesmo que você não entenda nenhuma palavra, você vê as palavras, você vê as letras que você conhece. Então você, eu acho que você se sente um pouco menos perdido, tá? No Japão tem essa sensação, sim, tem um pouquinho disso no início, mas hoje, gente, existe um, um negócio maravilhoso que chama internet, que é inclusive o que eu estou usando para poder falar com vocês, certo? E a internet está em todo lugar do mundo. E hoje a gente tem vários relatos de pessoas que foram para o Japão e que explicam muito bem como que você tem que fazer para poder sair, por exemplo, do aeroporto e para o seu hotel e para o seu hostel, quem quer que seja nesse sentido. E ao contrário do que parece, uma gigantesca parte dos japoneses entendem um pouco de inglês, entendem um mínimo de inglês. Tá? O cara sabe se comunicar um mínimo de inglês. Eles às vezes têm muita vergonha de falar inglês, mas ele te entende. Ele te entende e vai ajudar. Porque o povo japonês é um povo absolutamente cortês e gentil, tá? Então o japonês vai te ajudar sempre. Ele vai dar um jeito, nem que ele tenha que te pegar pela mão, pela mão ele não vai te segurar não, mas ele vai pedir para você seguir ele até te colocar no lugar que você tem que ir, tá? O sistema de transporte público no, ja no Japão é uma coisa que não dá nem para explicar. Não dá nem para vocês raciocinarem, assim, eu sou aqui de Belo Horizonte, né, e aqui nós temos um alguma coisa que eles chamam de metrô, alguma coisa que eles chamam de metrô, que é um trem, 97% dele passa por cima da terra, não, quase nada dele é subterrâneo. Né? E é uma linha só que vai de um lugar a outro, passa. Quando é rápido, ele passa de 15 em 15 minutos. né Então, nessa última vez eu fiquei num, num, numa, num apartamento próximo a Kodokan. Vou falar um pouco sobre isso mais pra frente. né E. E só a estação que ficava perto da minha casa, lá a estação de metrô perto da minha casa. Eu, ela é mais antiga do que a minha cidade, do que Belo Horizonte, entendeu? Só para vocês terem uma ideia do que, que é o sistema de transporte público no Japão. Não tem nada parecido no Brasil, nada, nada parecido. Eu, tive, eu tenho uma amiga minha muito próxima que ela ficou, passou, fez um intercâmbio na Alemanha, como eu disse mais uma vez, eu não conheço a Alemanha, e ela foi para o Japão, comigo, na segunda viagem que a gente fez. Ela, ela entrou no, no bonde aí do, da viagem do judô. Ela não era judoca, nem o marido, mas elas, elas resolveram ir com a gente. E, e ela falou que na Alemanha é mais ou menos parecido. Eu conheço vários países no mundo e eu não vi nada parecido com o Japão. Nada, nem perto, nem perto. São Paulo tem um metrô razoável, Nova York tem um metrô bom, Madrid tem um metrô legalzinho também. Mas, mas, nossa, perto do que, que tem em Tóquio é muito complicado, é, não dá nem para comparar mesmo. Tóquio são três empresas diferentes: de trem, como o Sensei Navarro falou, de trem, que é superfície, que não é subterr subterrâneo. Três. Companhias e tem mais duas de metrô que elas competem entre si. Então vocês têm que entender que são cinco malhas via... é... ferroviárias diferentes, e cada uma dessas malhas elas devem ser mais ou menos do tamanho da malha ferroviária de Nova York, que para trazer para o negócio do Brasil ela deve ser umas três vezes maior do que a malha ferroviária de São Paulo. Então, isso dá para vocês terem uma dimensão do tamanho da, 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 da malha ferroviária japonesa, tá? Então, esse é o primeiro ponto. Não tem necessidade de carro no Japão. Até mesmo porque dirigir na mão inglesa não é simples. Eu já tive a oportunidade de dirigir, mas não é simples. Não, não, não é facinho, não, tá? E tem um outro ponto muito sério, porque... Alugar carro no Japão não é necessariamente tão caro, mas arrumar um lugar para parar o carro é muito caro. Estacionamento no Japão é muito caro. Não só como uma das grandes empresas japonesas é a 24, não sei como é que eles falam, mas inclusive ela patrocina vários atletas de judô. Tá? Ela é muito grande, é uma empresa muito grande. É um negócio de 24 horas de, de estacionamento 24 horas no Japão, tá? Então é muito caro parar o carro no Japão porque ela não tem muito espaço. Então, então para se locomover no Japão é um processo muito, muito simples. Então, quero quebrar mais esse mito para vocês. Viajar para o Japão não é difícil. E como a sensei Thais disse aí agora, eu ainda não conheço um lugar mais sensacional para visitar. Eu acho que a melhor viagem que eu fiz na vida. isso eu, eu, eu vou tirar eu vou tirar o judô disso aí tá eu vou tirar o judô eu não vou nem colocar o judô nisso aí porque para nós faz toda a gigantesca diferença é claro para nós é, é um plus muito extra mas eu falo para qualquer pessoa eu acho que acho que ir no Japão é ter um choque de civilidade é ter um choque mental e emocional tá porque você vai ver uma coisa completamente diferente do que você está acostumado a ver na sua vida como um todo. É, é uma outra realidade, a organização, o cuidado, o respeito das pessoas umas com as outras, a limpeza, a honestidade do povo japonês. Eu conto uma história que eu acho que é incrível e que reflete muito bem isso, isso, isso que eu vou dizer para vocês. Acho que na segunda vez eu não sei se foi na primeira ou na segunda vez que eu fui para o Japão. A gente tinha que pegar uns três dias seguidos. A gente teve que pegar um, um, passar por uma estação X de metrô. Eu acho que foi na primeira vez que a gente foi. É, eu e a Gabi. Então a gente teve... Eu acho que a gente estava indo para Kyoto, se eu não me engano, ou para Osaka. E a gente tinha sempre que passar por uma estação específica. Foram quatro dias, na verdade, disso. No primeiro dia a gente passou... Por uma, um corredor cheio de gente, né? muita gente, muita gente, muito apertado. A gente passou por um corredor e no meio tinha uma bolsa, uma mochila, né? uma mochila tipo escolar. Lá dentro dessa, claramente, a mochila estava aberta e claramente tinha um, um MacBook. Eu não sei se era Pro, não sei se era E, é, um, um, um MacBook. Tá, um MacBook. É caro, né, gente? É um MacBook. Não, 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 não mexi pra poder ver qualquer o modelo, mas é um MacBook, com toda certeza. É... Aí passamos por ali e eu falei, nossa, alguém esqueceu a mochila aqui, né? Que estranho, né? E as pessoas, aí eu já reparei na primeira característica: as pessoas só passavam pela bolsa. Só passavam, as pessoas nem olhavam a bolsa. Eu quase me senti, depois de acho me senti estranho tendo visto, visto a bolsa lá. Na volta a gente passou por outro caminho, tal a gente ia por um caminho, na volta a gente passava por um outro corredor, né, na, na, na estação. No outro dia a gente fez essa mesma passagem e aí a gente viu a bolsa. Ela não estava mais no mesmo lugar não, ela tinha sido arrastada para o canto para não atrapalhar a passagem das pessoas, né? Tava lá a bolsa. Não sei se tinha carteira, não sei o que tinha lá dentro. No terceiro dia, alguém pregou um, um bilhete que eu não faço a menor ideia do que estava escrito, tá? O japonês não é ótimo e na época era pior, tá? Lá eu fui para o Japão a primeira vez falando quase nada de japonês, tá? Quase nada, mal mal sabia agradecer, pedir desculpas, umas coisas assim e os termos do judô é claro, tá? Só para vocês terem uma ideia. E por fim, no quarto dia a bolsa, a, a, o dono pegou a bolsa. Entendeu? Então é, é, é um nível de civilidade que a gente nem acredita, né? Porque se sou eu aqui no Brasil, eu, eu pego a bolsa, eu pego a bolsa e, e vou levar no, no alguém do metrô. Eu não vou deixar a bolsa ali no meio do, do caminho. Vai que alguém rouba aquilo ali, né? Eu pego a bolsa e falo que olha, alguém esqueceu essa bolsa no lugar. Isso nós assim do judô aprendemos isso o tempo todo. A maior parte de nós iríamos fazer isso. O que já é um <laughs> para pensar em algumas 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 pessoas aqui no Brasil já é um já é uma civilidade, né? Vamos combinar. Mas lá no Japão é mais do que isso, sabe? Aquilo não é seu. Então você passa por ele, né? passa por ele. É curioso, inúmeras inúmeras cenas. Tem a história do guarda-chuva que a gente passou uns sete dias e o guarda-chuva estava lá no chão, entendeu? E ninguém mexia, o guarda-chuva ficava lá. A Gabi está contando que teve um momento também que que ela esqueceu o celular no banheiro é, recém comprado e a pessoa veio correr pra, pra devolver tal mas é acho que esses outros o caso do celular, por exemplo, eu acho que é, pode ser uma atitude que a gente veja aqui no Brasil porque a pessoa viu tal, agora esse negócio do negócio ficar parado e ninguém mexer é exatamente o que eu quero mostrar para vocês aquilo não é seu aquilo ali não é seu se não é seu, não se diz respeito a você então, como eu disse, como a Tata comentou aí, eu acho que é uma questão cultural e uma experiência de vida. Eu acho muito importante, eu acho a melhor coisa de viajar é você tentar se, se aventurar e se envolver naquela cultura, para você trazer uma coisa diferente, né. É, como o Sérgio está comentando aí, a gente não precisa esquecer, né, as pessoas nos roubam aqui, a gente é outra realidade completamente diferente. Né? Então, assim Acho que é uma cultura E o Japão é uma cultura que as pessoas Deviam tentar se envolver Porque o Jita Kyohei Que é esse princípio do judô Do bem comum Ele tá presente na sociedade japonesa O tempo todo tá? Então eu tô aqui para desmistificar um pouquinho Explicar melhor o que é a Kodokan Que eu, no outro dia eu, eu ia falar lá no Instagram Mas a gente teve muito pouco tempo Então eu quero explicar melhor o que é a Kodokan e, e, e dizer para vocês que essa viagem explicar um pouquinho da minha viagem vou até abrir a minha planilha de viagem para vocês eu trouxe ela até pro o real para vocês poderem dessa última viagem tá pra vocês terem uma ideia de quanto que foi que gastou para vocês terem uma noção de que não é algo tão absurdo tá aliás muito pelo contrário eu acho que tá muito eu acho que tem viagem aí no Brasil que as pessoas devem gastar mais do que isso Ok? Contudo, então fiquem atentos aí. Permaneço aí quem tem interesse e, e principalmente desmistificar isso aí, tá? Como eu estava dizendo mais cedo, a Kodokan ela tem toda uma estrutura preparada para poder receber as pessoas de fora, certo? É, eu já falei milhões de vezes dos prédios da Kodokan. Eu vou mostrar para vocês uma, uma fotinha aqui, várias fotos inclusive, né? Aqui são três fotos diferentes do do da Kodokan. Então, como eu expliquei para vocês, a Kodokan é basicamente esse quarteirão aí, tá? É, é o Sensei está comentando que já existe, e é verdade isso aí. Já existe um aplicativo que que chama Kano no Map. Ele tem inclusive várias coisas, ele tem ele tem não só a própria Kodokan mas ele tem, por exemplo, onde que foi a primeira a, a primeira escola, por exemplo? A escola mudou de lugar várias vezes. A gente, a gente sempre relata muito da, da escola lá em Ueno para a escola aí em Bukyo. Né? A gente sempre fala dos dois lugares. Mas a escola mudou cinco vezes de lugar, tá? Kodokan nesse processo, porque o aumento de alunos foi foi gradativamente foi muito rápido e eles tiveram que passar cada vez para um dojo maior, tá? Ele fala onde que tá o túmulo do Judocano, ele, ele tem várias explicações, inclusive, é bem legal esse aplicativo, tá? É, então são esses prédios aí, são esses dois prédios, como vocês podem perceber. Eles são o, o prédio novo, que é o prédio que tem o íconezinho lá em cima, no canto lá no alto, lá no alto tem o um íconezinho. Não sei se vocês estão vendo ali que é o, o espelho, que é o símbolo da Kodokan, né? Ele, ele é um prédio novo, é onde agora estão os dojos. O prédio da direita, o prédio menor, né? deixa eu explicar para vocês me, melhor. O prédio menor é do prédio antigo, é onde era Kodokan, onde eram os dojos, inclusive tudo era lá. Na verdade era um dojo ou dois dojos só. Hoje em dia, nesse prédio menor, é, ali na frente, tem a estátua do, do Jigorokan, em tamanho real, uma estátua muito bonita, todo mundo tem foto lá. Todo mundo devia ter uma foto lá, inclusive, né? Você entra pelo hall ali. Aqui embaixo tem o departamento internacional agora da Kodokan, fica aqui. E, e aí vocês têm vários setores administrativos da Kodokan. Uma parte do setor administrativo da Kodokan fica todo aqui nesse prédio menor, tá? Como eu descrevi para vocês lá numa live lá atrás do judô pelo mundo, inclusive a All Japan Judo Federation fica aí, fica num dos andares desse prédio aí. Tá certo? E do outro lado, o prédio maior. Embaixo, como vocês podem perceber, são umas lojas alugadas. Inclusive, tem uns preços muito bons ali. A gente compra umas coisas bem baratas ali. Mesmo sendo um bairro rico aí. E na frente, ali do outro lado da rua, tem também uma outra loja com preços muito acessíveis. Acessíveis, tá? E aí a gente começa a ver os andares da Kodokan, tá certo? Lá a entrada da Kodokan ela fica lá no canto esquerdo de vocês lá do outro lado do prédio menor, ok? perto lá da roda gigante, aquele aquele aquilo ali que vocês estão vendo aquela roda gigante ali, ela faz parte de um complexo que se chama Tokyo Dome. Aliás, tem um estádio, o principal estádio da cidade fica ali, é onde fica os Tigers, que é, o, é, o, é a sede dos Tigers, que é o time principal de de beisebol, que é inclusive o mesmo time lá atrás que o Gigolocano fundou, inclusive é o mesmo time coincidentemente, tá? Então os Tigers jogam no Tokyo Dome. Tokyo Dome já teve jogo de, de Copa do Mundo de futebol, inclusive é um é um estádio gigante. Vão vão ter vão ter competições que vão acontecer no Tokyo Dome nas Olimpíadas, então vocês vão ter a oportunidade de ver. Ele fica lá atrás daquela, daquela roda gigante ali. E aquela roda gigante ela roda em cima de uma estrutura ali que tem algumas lojas e, muita, e uma área de alimentação muito grande, tá? Mas a gente está num bairro, como eu expliquei para vocês bom é um bairro caro de Tóquio, OK? Então aqui vocês vão ter Bubba Gump, shrimp que que é lá dos Estados Unidos, acho, acho que a única sede deles aqui no Japão, lá no Japão é aí. Hum, você vai ter loja, vai ter Starbucks, vai ter muita coisa importada. Tem um sushi de esteira maravilhoso aí dentro também, inclusive. Gostaria de dizer. Sushi de esteira é aquele que os caras vão colocar na esteirinha, que assim vai passando e você vai pegando, e no final você paga pelas, pelas tigelinhas. Maravilhoso, pra quem gosta de japonês. Muito bom, inclusive. É... Então essa é a estrutura do bairro da, do Bunkyo, bairro da Kodokan. Na Kodokan propriamente dito, na entrada a gente vai ter uma lojinha, que é absurdo como é que eles conseguem organizar aquela loja. Ela é muito pequena, ela é tipo um. Ela é menor do que o quarto onde eu, onde eu filmo as lives aqui. Ela não deve ter... Ela deve ter um metro de largura por uns três de comprimento no máximo. Só que no fundo, da loja, não no fundo da loja, tem uma portinha lá do lado do, do elevador, onde tem, onde eles guardam o material deles. Então tem muita coisa ali dentro. Eles têm tudo lá. Tem judogi, tem uma série de coisas, ok? Faixa, eles mandam borda faixa, tem camisa, tem livro, tem o acervo de material deles é impressionante, ok? Agora compras no Japão não é barato, tá? Mas para frente eu vou falar isso de novo, vou repetir para vocês isso aí comprar no Japão não é barato. Viajar para o Japão eu não acho caro, mas comprar no Japão é caro, ok? Fica a dica. Ainda mais com esse dólar alto aí, porque o ien é indexado, é mais ou menos indexado com o dólar, tá? Não é indexado, assim, economicamente falando, porque ele não é ligado diretamente. Mas, 100 ienes mais ou menos equivale a um dólar. Entre 100 e 110 ienes. Quando sai disso aí, o governo japonês... Ou ele vende ou ele compra dólar para poder voltar para essa média. Entendeu? E isso já ocorre tem vários e vários anos. Então, os valores, inclusive dos que eu vou, das coisas que eu vou passar para vocês, eu coloquei em, em dólar para vocês terem uma, uma noção melhor. Porque nesse momento atual, com, essa, com o real muito desvalorizado, talvez a gente assuste com esses valores. Tá certo? Então vamos lá. Uh, segundo andar. É uma parte... É verdade, Kleber, você tem toda a razão. Aquilo ali você fica parado ali na frente da senhorinha lá e tem armas, tem uma série de coisas. Essa lojinha é absurda, inclusive. Do... Nessa mesma avenida, do outro lado, você vai ter a... A... a Kusakura, a loja da Kusakura, tá? E não muito distante, da pra ir a pé, inclusive, mas também pegando um metrô logo aqui... Na estação da Kodokan, rapidinho você chega também na loja da Mizuno. Uma das lojas gigantes da Mizuno no Japão é uma loja de, o se seu não me engano, são oito andares e e ela tem um setor muito grande reservado só para judô, tá certo? Então também tem muita opção de compra de material, tá? Inclusive essa loja da Mizuno ela fica numa avenida que tem um tanto de livraria, que tem muita coisa também de judô, é bem legal, é bem legal mesmo, tá? muita coisa Tóquio uma cidade espetacular sensacional é, então segundo andar é um setor para visitação porque lá tem vai ter o museu lá vai ter a biblioteca lá vai ter alguns setores administrativos também algumas coisas que precisam ficar dentro do prédio principal atualmente tá então muita coisinha interessante ali que cabe a visita e para isso você não paga tá no terceiro andar já é um andar eu esqueci de falar no, do subsolo né no subsolo tem um restaurante e tem também uma parte administrativa burocrática assim do, do da da codoca a gente acha que não mentira da codoca não do prédio em geral algumas funções de, de limpeza Algumas coisas nessa linha. Inclusive a Kodokan fecha um determinado horário. Se por acaso um alguém está alojado na Kodokan, você tem que entrar pelo subsolo, ok? Que é uma entradinha pela rua lateral ali ao lado do prédio principal, ok? Só para vocês terem uma ideia, para vocês se posicionarem ali. Tem uma entradinha por ali, se você, você sai no subsolo, e aí você tem uma segurança ali e tal, né? Porque passa a noite, um vigia para a noite ali. Perfeito? Ótimo! Excelente! Uh, terceiro andar, então, fica o alojamento. Às vezes eu tô hospedado no alojamento, cheguei um pouco mais tarde, né? E tenho que entrar por essa entrada. E o terceiro andar fica os alojamentos. Os alojamentos, você tem basicamente três tipos de acomodações. Você tem um hostel, que são quartos grandes, camas beliches, tá? A cama, ela, ele é um... tem um estado bonitinho. E aí tem um tatame, literalmente por debaixo e tem um futon por cima. Futon é um é um mais grosso. Deixa eu, deixa eu falar um, um português claro para todo mundo entender, ok? Servido. Nesses nesses nesse nesse hostel, né? Nesse nesse esquema aí de, de camas, você tem os banheiros. Não tem banheiro individual, obviamente. Nem tem banheiro por quarto. Você tem um banheiro lá no fundo. Que, que você pode tomar banho, não sei o que, mas não tem toalha, não tem nada disso. Tá certo? Você tem os quartos individuais e você tem os quartos casal. Não... É, desculpa, não é casal não, é twin. Ou seja, com duas camas. Quarto com uma cama, quarto com duas camas. Ok? É, não tem quarto casal não. Então, tudo muito apertadinho, tá? Não, não imagine que seja um negócio muito, muito espaçoso, porque o Japão é assim. Ok nesse mesmo andar você tem um, uma lavanderia pra você lavar sua roupa principalmente lavar o que é necessário você vai ter uma no quarto andar também tá que é para os alunos utilizarem e lá no teto lá em cima lá no alto lá da Kodokan, você tem um espaço para deixar o seu dojo secando. ok é é, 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 é o seu judogui secando. desculpa é curioso isso aí Tá? E aí você então sobe para o quarto andar. E aí que é a nossa entrada realmente dá da, da parte mais interessante, não que o museu não seja interessante, ou a biblioteca não seja, muito pelo contrário, tem muita coisa para baixo. Mas é ali que entra que é a entrada do, do dojo, digamos assim. Outro dia alguém me perguntou inclusive se o se o dojo é do prédio todo. Então, baseado na própria Kodokan, a gente não pode dizer que é o prédio todo, né? Dojo, os dois começam a partir do quarto andar. Então você vai ter uma entrada, é, uma grande prateleira para você colocar chinelos, os seus calçados, né? O tênis, o chinelo. Muita gente, muita gente vai de tênis, tá? Porque você está de roupa comum, né? Aqui no Brasil nós temos um hábito ruim. Em outros lugares do mundo também, nós temos um hábito ruim que é o de usar o bom. A gente usa o bom tira o vagui, tira o bi e coloca uma camisa. Eu mesmo tenho esse hábito. Toda vez que eu vou para o Japão, eu volto tentando desfazer desse hábito. tá Porque o uniforme do judô, ele é para ser usado dentro, do, dentro da aula de judô. Enquanto você está fazendo judô. Você não, você não pode usar isso no seu dia a dia. Não é o correto. entendeu Mas nós todos aqui, muita gente tem esse hábito. Tá? Eu nem vou recriminar muito não. Mas lá não é assim. Lá você entra... Você passa pela secretaria e se você tiver que fazer algum pagamento, você faz ali. Eu vou explicar desses valores daqui a pouco, tá? E logo nesse corredor principal você tem os, os, os vestiários. Quando tá em época de treinamentos especiais, os vestiários são meio que abertos. Tem um feminino do lado, masculino, os masculinos do outro, tá? Mas quando você vai num período mais interno da Kodokan, e eu já tive essa oportunidade de uma vez, os, os até os vestiários eram, eram divididos, tá? Pode ser até que tenha mudado isso, porque isso foi na primeira vez que eu fui. Mas você tinha o vestiário até mudança, você tinha o, o vestiário de Shodan, aí você tinha um vestiário de Nidan Sandan, era tudo bem dividido, tá? Os vestiários têm lockers, né? Armários. Com chave, com código, né? Você não tem chave com código que tanca suas coisas ficam lá todas bonitinhas, ok? Na Kodokan, como no resto do Japão inteiro, tem um tanto de máquinas de venda, vendem machines. Pra, no caso na Kodokan, principalmente para líquidos, né? É, muito chá, muito chá o tempo todo, eles tomam muito, gostam muito. Água, tipo Gatorade, né? Lá não é Gatorade que eles. Tomam muito, esqueci o nome do, do tem que eles tomam muito lá, mas uma espécie de isotônico, né? Muitos isotônicos, café, tem refrigerante também, eles não tomam muito refrigerante no Japão, não. Quase quase nada. Uh, mas tem também. E tem algumas barras de cereais, algumas coisas assim, alguns alimentos mais. mais. mais de atleta mesmo, né? Não tem umas outras coisas diferentes, não. Mas no Japão tem, vende de machine de tudo. De tudo que vocês imaginarem. De guarda-chuva. De, de qualquer coisa que vocês imaginarem. E eu sei que vocês estão imaginando bobagem nesse momento. E eu vou responder para vocês que tem. Eu só não vou falar aqui na live. Mas tem. Tem de, tem de cup noodles. Pronto. Para vocês terem uma ideia. né é... Então. Então essa estrutura toda. Fica organizada ali. Então no quarto andar tem máquina, no oitavo andar tem máquina, por exemplo, Tem, em vários lugares tem. E a partir daí a gente sobe via escada, um piso diferente, um piso de madeira, tá? um piso mais fácil de ser limpado, inclusive. Né? E, e aí a gente sobe para o quinto andar, desculpa, onde tem dois dojos grandes. Não, o quinto andar tem três dojos. Tá? Um dojo pequeno e dois dojos médios. O sexto andar tem dois dojos grandes e o sétimo andar tem um dojo maior. Vou, vou falar para vocês um pouquinho do, do, dos desses dojos aí. Tá? Inclusive, vou falar aqui. Vou, vou. Aqui eu deixei eu consegui achar fotos de. não de todos os dojos, faltou um. Tá certo? Essa foto aí, essa pessoa aí que vocês reconhecem ainda sou eu, <laughs> com o meu grande amigo Robert, que é um, um canadense que estava, inclusive, passando uma longa temporada no Japão. Ficou mais de um ano no Japão, falando japonês, inclusive, aprendendo, evoluindo. né? Muito, muito gente boa, muito, muito tranquila. A gente estava fazendo aqui Junokata, no curso de Junokata. Uh... A Kodokan, esse ano, no, no ano que eu fui, 2019, ela teve que enxutar um pouco, encolher um pouquinho os cursos, por causa. Eles estavam testando um modelo que, que eles iam ter que fazer no, nesse ano, né? esse ano, acho que, acho que não vai ter curso, né? Não sei. Se bem que as coisas no Japão já estão até voltando, já está tendo futebol lá, inclusive com o público, a Kodokan já está reabrindo, né? as coisas estão diferentes lá. País organizado é outra história. Então, mas assim, a princípio, a princípio a Kodokan, ela ela teve que dividir alguns, alguns Katas. Tá? Então teve um dia que teve Kodokan Gojyu-jutsu e Kimi no Kata, por exemplo. Então, por exemplo, nesse curso que eu fiz, eu não fiz Kimi no Kata. Eu não fiz Katami no Kata. Porque Katami no Kata estava no mesmo dia do junokata Kata. Então, inclusive no Katam no Kata, as pessoas que foram comigo, sem ser Cláudio que está aí, inclusive, sem ser João Gabriel, elas foram para fazer o Katam no Kata e eu fiquei no Juno Katar, inclusive, para a gente tentar absorver todo o conhecimento, né? Então eu acabei treinando com o Sensei Robert que eu conheci lá, né? Fiquei famoso, essa foto está até no site da Kodokan, inclusive. Essa foto não é minha, <laughs> tá? Então esse é o dojo principal. Esse dojo principal, para vocês terem uma ideia, ele, ele tem 700 metros quadrados. 700 metros quadrados é, é assustador. Né? Aqui no sexto andar nós vamos ter dois dojos importantes. Tá? É... As duas fotos do meio aí da direita de vocês, a primeira é o, é o dojo feminino, tá? Então vou falar disso aí. A primeira é o dojo feminino. O dojo feminino ele fica no quinto andar e ele tem mais ou menos uns 400 metros quadrados de tamanho. Ela é muito grande, como vocês podem ter uma ideia, né? Ah, mas as meninas não treinam no, no dojo principal? Treinam, treinam sim, tá? Mas existe um dojo para elas separados. Isso aí. Cabe muitas conversas sobre isso, tá, não, não quero entrar nessa polêmica hoje não, já falei sobre isso no outro dia na live com a Rochelle Nunes e eu, eu sou 100% favorável aí dessa causa feminina, todo mundo sabe disso, mas não é o um assunto da nossa live hoje, tá, todo mundo que me conhece, né, alguns que não me conhecem, inclusive falam um tanto de bobagem, hein? mas eu sou 100% a favor dessa causa, tá, e, e cabe uma gigantesca discussão sobre isso, mas não é o nosso caso hoje. Os dois dojos, de, logo em sequência, eles são os dojos do sexto andar, tá? Então ali você vai ter o dojo internacional e logo do outro, o de cima é o dojo escola e o de baixo, o dojo internacional, tá? O dojo internacional, entre esses dois, ele é o menor. Na verdade, o dojo escola, que é o da segunda foto ali, ele é o maior. Ele deve ter em torno mais ou menos de uns 200 metros quadrados, se eu não me engano. Eu posso até colar aqui, mas. Mais fácil eu... Vou colar. Deixa eu... Deixa eu achar aqui essa informação que eu tinha anotado em algum lugar. É... O dojo escola tem 400 metros quadrados. Desculpa, já até falei errado. Ainda bem que eu colei. Tinha uma certa dúvida mesmo. Né? É... Ele é do tamanho do dojo feminino. Então eles ficam do mesmo lado, lá na estrutura. Ok? E o dojo internacional ele é um pouco menor. Ele tem por volta de uns 320 metros quadrados. Mais ou menos. Tá? e aí embaixo e ah, na verdade são os seis, seis dojos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pô, arrumei as fotos de todos. tô, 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 tô equivocado. Achei que eu tinha esquecido de um, mas não, não esqueci. Não, esse de baixo aí que tá com mais gente. Eles chamam de especial dojo. Não, desculpa. Esse aí não é especial dojo. Não, esse é o Children's Dojo. É o dojo para crianças, ok. Ele é menorzinho, ele deve ter por volta mais ou menos uns 190 metros quadrados, tá? E esse dojo aqui embaixo da foto menor, que eu não sei se vocês estão conseguindo acompanhar aí, esse é o um especial dojo, é um dojo para salas, para aulas especiais, tem mais ou menos uns 100, 110 metros quadrados. Então, assim, para quem é aqui de Belo Horizonte, por exemplo, que já foi no no dojo lá da minha academia, lá do tatame na Pampulha, né, que até o dojo da Floresta é menor, inclusive. Uh, o dojo lá da, da tatame Pampulha, ele tem 130 metros quadrados. Tá? Então é, é estranho, é, é esquisito. E aqui é considerado um, um dojo, um dojo grande, assim, de um porte razoável, assim, a nível de Belo Horizonte, que, por exemplo, é um, é um dojo bom, é um dojo grande. Ele é um pouco maior que o dojo menor da Kodokan. Tá? Essa, esses dojos, eles podem ser inclusive alugados para aulas, muitas muitas federações fazem isso em períodos de competições no Japão tá? para treinos separados, treinos independentes. E depois eu vou explicar um pouquinho das taxas, mas a princípio, quando está tendo aula, você pode pagar e pode participar. Ela, a Kodokan não é fechada nesse aspecto, aspecto não, muito pelo contrário, é uma, é uma instituição muito aberta. Muito, muito, muito tranquila tá para receber as pessoas como eu disse mais cedo é uma, uma, uma instituição preparada para poder receber as pessoas tá certo sem ser fábio sem ser sérgio estão comunicando que que o maior problema seria a língua é... eu, eu assim a primeira vez que eu fui eu quase não falava japonês Tá? Mas a gente ficou na casa de uma amiga que falava japonês. Então, acho que fez uma certa diferença no início. Mas o Japão não é um país difícil de andar? Eu acho que... Tá, o ideal seria ir com alguém. Inclusive, eu vou falar sobre isso no final da live hoje. Inclusive, eu vou falar com vocês... Já vou falar agora, inclusive. Quando eu fui... A primeira vez pro Japão, eu voltei de lá falando assim: eu vou fazer uma excursão pro Japão porque todo mundo precisa ir pro Japão. Eu lancei a excursão aqui em Minas Gerais. Eu tive de fora da minha academia, fora dos meus dois amigos que eu comentei com vocês, eu tive, eu tive mais um outro amigo também, mas esse mais ligado ao judô, né? Tava um pouco desgarrado, mas ainda assim era ligado ao judô. Eu tive uma pessoa do Espírito Santo que foi comigo. De resto só pessoas da minha academia. Deu ao todo 22 ou 23 pessoas, tá? Claro, tinha alguns acompanhantes, não eram todos atletas, mas tinha um bom grupo de atletas, tá? E as pessoas falavam comigo, você é louco, você é maluco de levar essas pessoas com você para fora. Você já era doido de ter ido e, e você é mais doido ainda por ir agora. Gente, eu fiquei super tenso com tanta gente me falando que seria difícil. Mas tem gente que estava aí na viagem comigo e essas pessoas consideram essa viagem uma viagem sensacional da vida delas. Não foi uma. Essa viagem não foi tão difícil assim. Ela foi tranquila. O Japão é um país tranquilo, tá? Vou responder essa pergunta. Acho que vou responder ela agora, inclusive. Deixa eu só terminar do, da questão do, do mito da língua. E tá, muitas dessas pessoas falavam um pouco de inglês. Algumas não falavam nada de inglês. Algumas arranhavam um japonesinho, sim. Umas três ou quatro. Eu, eu me incluí entre elas. Tá? E. E foi super tranquilo super tranquilo. E dessa última vez também fui com mais duas pessoas. Não estava organizado de ir. Fui com mais duas pessoas. Nenhum de nós três fala japonês bem. Somos estudantes, inclusive. Sabemos algumas palavras, algumas coisas. Sabe apresentar, sabe não sei o quê, sabe talvez responder alguma coisa, sabe entender um pouco do que o cara tá falando, tá? Existe um pouco disso. Mas, da mesma forma que eles têm um, um, um pouco de receio de falar inglês, a gente também tem um receio de falar em japonês na língua deles, né? E falar alguma coisa errada. Ainda mais quando você está dentro da Kodokan. Né? Eu tenho, por exemplo. Às vezes no dia a dia é mais fácil eu soltar alguma coisa em japonês, tentar me comunicar em japonês, do que dentro da Kodokan. Até mesmo porque, como eu vou dizer para vocês, não é difícil. A Kodokan ela está se organizando cada vez mais para isso cada vez mais. Sem ser que Leber comentou aí, tem, tem professores brasileiros dentro da Kodoká. Cara que fala português. Tem mais de um, inclusive. Tem gente que fala espanhol. Muita gente fala inglês. Todo mundo entende um pouco de inglês na, na, dos professores da Kodoká. Todo mundo entende. Tá? E, e com você, no, no, no tete a tete, ele tem menos dificuldade de falar. Às vezes, quando vai, quando vai dar uma explicação dos negócios lá inglês, é inglês, um, é um. É um. Deus me livre. É um. Nossa senhora, você tá doido. Ah, meu grande amigo Léo tá aí também. <laughs> é, que também, também foi na viagem com a gente, inclusive, né? E isso, e na verdade, hoje você tem essas ferramentas. Você tem internet lá, que, é um, que não é caro, né? Você paga, a gente pagou um plano para nós da última vez, assim, que era um hub, a gente andava todo mundo junto, distribuía internet para todo mundo. Tem os Wi-Fi lá espalhado por qualquer lugar, não sei o quê. Quando você tem muita dificuldade, você mete um Google Tradutor ali que vai funcionar, não tem muita dúvida, não. Entendeu? É, então, não tenham medo, não tenham medo de ir por causa da língua, porque a gente não está indo para um país hostil. É, é, inclusive, muito pelo contrário. Nós estamos indo para um país que é o oposto da hostilidade. A gente está falando de um país que recebe bem as pessoas, que trata bem os seus visitantes, tá? É... Até quando você vê atitudes de... de xenofobia, e o japonês é um povo um pouco xenófobo, xenofóbico, desculpa, é... não é mentira, não, não vamos ter muitas papas na língua, não. É um povo um pouco xenofóbico. Mesmo assim, é... Essas reações deles, perto do que a gente convive aqui no nosso dia a dia no Brasil, ou nos Estados Unidos, com é um país que a gente vai muito, por exemplo, na Argentina, por exemplo, que é um país que a gente visita muito, por exemplo, quando a gente vai pro exterior, é nada. É nada. Lá nos Estados Unidos a gente vê pessoa matando os outros ali, igual aconteceu agora, esse caso aí recente, que eu não quero nem entrar nessa polêmica aí, entendeu? De graça. Aqui no Brasil você vê atitudes de racismo o tempo todo. O tempo todo. Então lá inclusive deixa eu tomar muito cuidado com as palavras que eu vou utilizar pra vocês não me acusarem de alguma coisa que eu não sou as pessoas falam demais de mim, às vezes e falam coisas que, que não são verdadeiras não que eu concorde com nenhuma atitude dessas eu não concordo de jeito nenhum sempre vou ser contra acho que é um defeito sério da sociedade japonesa mas dá para entender um pouco Dá para entender um pouco a reação do japonês. Porque o japonês, eles são todos muito parecidos. Eles são todos muito... Eles são pequenos no geral. Eles, eles são parecidos uns com os outros. Quando eles veem algo muito diferente, é estranho para eles. É estranho. Eu tenho o um olho um pouco puxado. Meu olho não é arredondado. Né? Mas só por causa do meu tamanho e do meu peso, os caras já me olham diferente. Os caras já me olham diferente lá. Porque não é comum ter um japonês nesse, nesse porte. Entenderam? Então, dá para entender um pouco dessa xenofobia. Não dá para concordar. Mas ao contrário, mesmo quando acontece isso aí ela é muito ela é muito ela é muito velada o japonês tem vergonha de tudo De expressar qualquer sentimento que ele tenha esteja passando então ele não expressa isso também o japonês vai te tratar bem ele vai te tratar bem o tempo todo a morte, 99% do tempo ele vai te tratar melhor do que você é tratado aqui no Brasil com toda certeza então ele vai querer quebrar essa barreira da linguagem. Ele vai querer te ajudar nesse sentido. Tá? Sensei Sérgio fez uma pergunta importante sobre essa questão de autorizações de atletas da Liga e da CBJ para treinarmos lá. O que, que é verdade ou mito em relação a isso? Eu já ouvi vários relatos sobre isso de várias pessoas. O que eu posso dizer para vocês é o seguinte: a primeira vez que eu fui, eu eu falei, eu eu era da liga, não, eu não tinha registro na federação e eles não me perguntaram nada. A segunda vez que eu fui com os meus alunos, eles preencheram os relatórios lá. É... Todos colocaram lá o clube, o tatame do clube, não sei quê. o quê. Sem ser ele leu. Porque eu já tinha um registro lá. Então, foi como se eu estivesse, como se eu estivesse levando os alunos. Não teve nenhuma... Nenhum... Nenhum ar. Ninguém abriu a boca pra nada. Tá? E dessa última vez, por exemplo... Eu, na verdade, fiquei um pouco preocupado. Eu conversei com algumas pessoas, as pessoas falaram comigo Ah, mas não, mas no curso vai ter problema, não sei o T etc. T. Então, uma das pessoas que estavam indo comigo tinha registro na federação. Ela colocou pela federação. Eu tinha um registro na, na, na federação americana. Então, eu coloquei pelo clube dos Estados Unidos, lá. Mas o João Gabriel, que foi comigo, ele colocou como um tatame, colocou. Normal. E aconteceu tudo normal, tá? Então assim, não teve nenhum tipo de problema. O que eu posso te falar é o meu relato, tá? É o meu relato prático da coisa, entendeu? Pode ser que tenha havido algum problema em algum dessas vezes, mas pode ser que tenha havido, não sei o que, que acontece. Mas a Kodokan, ela não pensa nessas coisas não. Ela não está nem preocupada nisso aí. E é claro, cabe a nós também, quem é aqui que é da Liga, cabe a nós também não ficar entrando nesse assunto, porque isso é um assunto de Brasil. Você acha que eu, sei lá, quando eu vou num dojo, sei lá, quando eu fui treinar com 67 um pessoas no Canadá, você acha que eu cheguei falando me apresentando, oi, tudo bem, eu sou da Liga, não sei o quê. Não, não chego falando isso. Eu chego falando que o meu nome é Galileu Paulo, sou faixa preta, na época que eu fui lá, eu era quarto Dan. Eu sou quarto Dan, sou do Brasil. Sou lá de Minas Gerais. Queria fazer um treino aqui com você. Olha, claro. Um prazer, tal. Conversamos. Treino. Maravilhoso. Não tem que entrar nesse negócio, esse assunto. Porque esse assunto é um assunto interno. O cara não quer saber disso aí lá fora. Ninguém quer saber disso. Entendeu? Principalmente lá na Kodokan. Os caras não estão preocupados com isso. O cara está preocupado muito com o seu comportamento dentro do dojo. E todas as vezes... Todas as vezes que eu estive com pessoas, com alunos e companheiros de treino na Kodokan, nosso comportamento sempre foi o mais adequado possível, como judocas, o tempo todo. Sabe? É a postura da saudação, curvar corretamente, isso são coisas que eles reparam absurdamente. Você vê na hora que um cara faz a saudação errada lá, o japonês olha e faz aquela cara que você não acredita. A cara das pessoas quando um cara faz a saudação é errada é engraçado e as pessoas não reparam nisso. O japonês repara se você está conversando enquanto está tendo treino. Isso incomoda eles profundamente. Porque, gente, a verdade é que se você quiser ir para lá e sentar, tem uns banquinhos do lado do dojo principal ali. Se você ficar ali sentado e assistindo, eles entendem perfeitamente, o cara nem reage a você. Ele não acha que você está enrolando, que você está engabelando, nada disso. Porque você pode estar machucado, você pode estar não pode não estar passando bem no dia, não sei quê. Isso não é uma preocupação do japonês. Se você está ali sentado e está prestando atenção no que está acontecendo, o cara vai achar que você fez jud... você fez, você está estudando da sua maneira o judô. Eles não têm essa preocupação. Eles têm uma preocupação com o comportamento da pessoa. É isso que importa para eles. Então Quebrem também essa barreira. Também posso dizer para vocês que não é nada difícil fazer um processo de registro em outros países, entendeu? Isso, tá? Sensei Kleber comentou que a ida dele para Kodokan estava programada para o ano que vem. E devo dizer o seguinte, Sensei Kleber, nós iríamos nos encontrar então lá no ano que vem, coincidentemente, porque... Eu, na última vez que eu fui, eu levei alunos. Dessa vez que eu fui eu, de novo, quero levar alunos novamente. Não só alunos, quanto amigos. Inclusive, então quero estender o convite a todo mundo que está assistindo a live. Vou deixar o meu contato aí, meu Deus, deixar meu Instagram aí, o Instagram do Judô Tatame aí. Vocês podem até falar aí nos comentários, quem quiser participar, deixar um contato, que eu entro em contato com vocês, para irem comigo numa viagem que provavelmente vai ficar para 2022 também, sem ser Tá? E aí, eu vou conversar com vocês sobre o período de ir para a Kodokan. Eu fui duas vezes no inverno e uma vez no verão. No inverno você tem. Não, fui uma vez no inverno duas vezes no verão. Desculpa. Duas vezes no verão, uma vez no inverno. No inverno você tem mais japoneses treinando. Tá? Mais japoneses. O Kangeiko da Kodokan é muito forte. Muito forte. Um tanto de japonês. É forte, é um, é, um, é um treino sensível, tá? Super, super, super. É sinistro, eu, eu, eu vou ficar falando muitos adjetivos não, mas é um treino muito bom. No verão, você tem japoneses, claro, tem, mas você tem uma presença internacional muito grande, muita gente, tá? Então, na vez que os meninos foram, tinha ucraniano, português, tinha gente. Nessa última vez que a gente foi, tinha uns 76 países diferentes. Tá? E eu acho que uma coisa que valeu a pena, que acrescentou muito para mim, foi essa questão dos cursos. Tá? Eu acho que o aprendizado dos cursos foi muito grande. Eu acho que é muito legal você beber na fonte do judô. Porque toda vez que fazem traduções, muitos desses assuntos se perdem. E é muito raro qualquer livro que você vai encontrar de judô, mesmo japonês, eles... É muito raro uma tradução japonês-português, tá? Essa tradução ela é japonês-inglês ou japonês-francês e daí vai para o português, ok? Então é muito raro então isso você perde você perde qualidade na tradução traduzir é muito difícil quem fala uma outra língua aí sabe muito bem que a gente do que eu estou falando tá fazer traduções é difícil e eles têm uma certa dificuldade lá com isso também inclusive porque o curso o professor fala em japonês blá, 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 tanto de coisa teve uma hora lá do nossa isso eu não esqueço eu estava dando um... acho que é Koshiki no kata é... Tava falando do koshiki no kata e aí ele disse ele explicou alguns dos movimentos e ele falou, sem brincadeira, uns 15 minutos. O sensei que estava dando o, o, o treino. Ele estava explicando uns 15 minutos sobre, Koshi, sobre um dos movimentos koshik no kata. Quem fez a tradução, ele traduziu o, segui o seguinte, ele traduziu desse jeito, assim, para nós. Ele falou, o professor está falando do sentido da técnica. The meaning of the technique. Como é que eles falaram? O cara resumiu 15 minutos de fala em o sentido da técnica. Tá de brincadeira, né, 02? O cara tá de brincadeira, o cara tá de sacanagem, não é possível um negócio desse. Né? Então, assim. Então o japonês faz falta? Faz falta. Falar um japonesinho ajuda. Entender um pouquinho do que os caras estão falando ajuda significativamente, né? Mas. Mas. Uh, não é essencial. Porque, no final das contas, o que importa é a prática também. E viram, ficam vários professores para tentar te ajudar, pra te, tentar te corrigir. Como eu disse, o japonês é muito solícito. Ainda mais quando ele vê que você tá... Prestando atenção e tentando. O japonês, ele... Ele, ele acredita no que você fala. Mas ele te avalia pela sua atitude. Acho que isso... Acho que eu, acho que eu resumi bem isso aí. Tá? Então, se você falar lá que você é décimo dan, se você é nono dan, o cara não vai duvidar de você. Mas ele vai avaliar pela sua atitude. Entendeu? Acho que isso é essencial. Tá? Então, já estamos chegando, passamos uma hora de live. Deixa eu falar de custos. Deixa eu falar de custos para os senhores. Então, vou meter na tela aí os custos. Dessa última viagem, para vocês poderem ter uma noção. Claro que, assim, esses custos não são precisos, tá ah, deixa eu mostrar uma coisinha antes dos custos, todo mundo prestando atenção nos custos mas deixa eu mostrar para vocês isso aqui, passa passar de cá. reparem nisso aqui opa. aqui ó aqui carteirinha de membro da Kodokan dá dá 25% de desconto na loja da Mizuno Aqui tá a aqui informação aqui para vocês, tá? Vale muito a pena, ok? Meu pai pode usar ela também, tá escrito Ganydeu Paiva, né? Eles não colocam o meu nome, né? O Cláudio tá lembrando aí que foi no Itsutsu no Kata essa explicação, foi isso aí, foi absurdo. Quando você faz os cursos, você tem essa identificação aqui, quando você paga os cursos. Aqui ó, essa aqui é a identificação do Summer Course, o curso de, de verão. De técnicas, eu prendi uma na outra, né pra vocês verem? E essa aqui é do Summer Curse, do curso de verão de Qatar, né? E reparem no número, olha aqui, olha o número. 420. 464. Então reparem o tanto de gente que faz esses cursos, ok? É muita gente. Tá? Custos de viagem. Eu coloquei os custos ali e no final eu até fiz uma, uma conversão mais ou menos o real. Meti um real a quatro reais. Que é um real. É um real real. <laughs> Vou falar. Porque esse real aí de seis reais aí não, não é muito. Não é a realidade, não. Tá? esperamos que daqui que 2022 ele já tenha baixado isso isso não é a realidade não tá até quando o real estava menos de três reais não era real um real tem que valer entre três e quatro dólares quatro dólares isso é é o que deveria ser isso é o que é o correto tá mas vou dar aqui vou vou ir colando vou olhando para lá também senhores para vocês terem uma noção a uh, passagem são Paulo Tóquio. Na verdade a nossa foi até Belo Horizonte. Na verdade a gente comprou passagens diferentes. Que eu fui mais cedo. As pessoas foram em outros voos, tal. Os preços variavam um pouquinho disso aí. Coloquei uma média ali. Mas ela era de alguns a gente conseguiu Belo Horizonte Tóquio ida e de volta, tá? Uh, algumas foi Belo Horizonte Tóquio na ida. São Paulo Belo Horizonte na volta. Tinha, tinha, tinha umas coisas diferentes assim. Pouca diferença, tá? mas ela saiu em torno de 1.375 dólares, tá? A nossa passagem teve uma escala também em Houston, a gente ficou nos Estados Unidos alguns dias, tá certo? Então, então foi uma viagem longa, uma viagem em julho, período absolutamente temporada, uh, altíssima temporada, não foi comprada com... a gente decidiu meio que em cima da hora, acho que poderia ter sido comprada com mais antecedência, né? Mas até que foi um preço ok, não é um preço muito alto não. Primeira dica para você sobre passagem. Tá? Se vocês por acaso não resolverem por acaso ir comigo ou com alguém que, que conheçam, eu acho interessante ir com alguém. Acho que a companhia numa viagem dessa num primeiro momento é sempre muito útil. tá A primeira. Depois as outras, eu acho que as pessoas dão conta disso sozinha completamente. Tá? Primeira dica, se você vai... Não, não, não limite a sua viagem, não fala assim, eu, eu vou viajar do dia 15 ao dia 31. Não, porque se você se limitar a comprar uma passagem nesse dia, você vai perder dinheiro. Para você comprar uma passagem mais barata, você tem que determinar um período, julho. E aí você vai falar com, assim, qual o dia de julho? Ah, Nos dias tais e tais eu tenho que estar lá na Kodokan. Se vocês forem, por exemplo, fazer os cursos. Nesse, nessa semana aqui eu tenho que estar na Kodokan tá mas se eu chegar um pouco antes eu chegar e se eu sair um pouco depois não tem problema entendeu então na, na segunda vez que a gente foi por exemplo a gente a gente arrumou uma passagem que ela foi menos de mil dólares menos de mil dólares e ela porque ela porque a gente voltava para o Brasil no início de agosto de cinco ou seis de agosto que a gente chegou no Brasil porque você sai da altíssima temporada. Você, agosto é alta temporada, mas não é altíssima temporada. Entendeu? Então a gente pagou menos de mil dólares. E olha que nosso, nossa viagem foi uma semana em Nova York, e depois mais duas semanas, um pouco mais de duas semanas no Japão. Entenderam? Então, assim, tenham essa disponibilidade para poder viajar. Porque se você tiver que viajar do dia 15 ao dia 31, se for o seu caso, você vai pagar mais caro. Perfeito? Número um. Se você viajar, em período que não é de alta temporada, se você viajar em baixa temporada, você vai conseguir passagem aí de 600, 700 dólares, o que é uma grande economia. Entendeu? Transporte na cidade. Eu coloquei ali 100 dólares, que é o equivalente a 50 bilhetes de metrô mais ou menos. Uma passagem de metrô ela, ela, ela o valor que você vai pagar vai ser relacionado à distância que você andar. Tá? Pode ser de 160 ienes até até valores bem mais altos. Mas a média é 190 ienes, tá? Eu coloquei ali 50 bilhetes, mas eu e o João, por exemplo, não gastamos esses 50 bilhetes, gastamos menos. Tá? porque a gente ficou no vou falar no, no item ali embaixo na hospedagem eu, eu não fiquei no alojamento eu fiquei um, um dia só no alojamento da Kodokan tá só para poder conhecer para poder entender como é que funcionava tal que foi bastante, bem legal e mas a gente ficou num apartamento perto da Kodokan dava uns 20 minutos de caminhada mais ou menos entendeu então a gente não gastava metrô para ir e voltar né? até porque toca é uma cidade bastante plana, né? então é uma cidade tranquila de, de caminhar, né? bem, bem tranquila, inclusive povo educado, não tem, não tem risco de segurança, né? isso aí sem dúvida nenhuma. Então gastamos, nós gastamos menos que isso. Eu estou colocando ali uns 50 bilhetes, o que é mais do que suficiente, na verdade, na verdade. Se for fazer uma viagem uh, que inclua turismo, o que eu acho que deveria ser feito. Dessa última vez eu não fiz, quase quase não fizemos muito turismo, porque eu e o João já tínhamos visitado bastante país. Fizemos mais turismo em Tóquio mesmo, propriamente. Fizemos alguns passeios, poucos inclusive, com o Sensei Cláudio inclusive que nos acompanhou. Mas eu acho que o Japão é um país muito grande. Eu acho que Hiroshima vale a pena uma visita. Kyoto é a minha cidade favorita no mundo. No mundo todo... Nada... É mais... É mais legal... Eu acho... E... Mas no final das contas eu acho que... Se você for... Fazer um... Eu acho que vale a pena... Dedicar um tempinho para fazer um turismo... Já que você já pagou passagem... Já, já gastou um tanto de coisa e tal... Já que você gastou esse, esse, esse tempo aí... Esse período vale a pena estender um pouquinho a viagem e conhecer pelo menos umas duas ou três cidades importantes dentro do Japão. Eu indicaria sempre Kobe, que é onde Jigoro Kano nasceu, sempre Hiroshima, que é o museu lá da bomba atômica é um negócio espetacular. E fica na frente também de Miyajima, que é um dos pontos mais bonitos turísticos do Japão, e Kyoto, que é a minha cidade preferida no mundo e é uma experiência de vida visitar Kyoto, mais do que visitar o próprio Japão, propriamente dito. Okay. É, nesses casos existe um negócio que chama Japan Rail Pass que é vendido para pessoas de fora do Japão para quando visitar lá. E esse Japan Rail Pass ele te dá direito a viajar de trem de uma cidade para outra de graça, inclusive usando os, os shinkansen, que são os trem-balas famosos trem-balas japoneses que atingem 400 km por hora. Né? Uma história rapidinha. É que na, na primeira vez que eu fui, eu fiquei em Kobe. Que a minha amiga, coincidentemente, estava estudando em Kobe. Então eu fiquei lá. E eu treinei algumas vezes na Kodokan em Osaka. E... Mas eu queria ir na Kodokan principal, Tóquio. Né? E... Quando a gente foi, a gente tinha o Japan Rail Pass. E ela como era moradora lá, valia mais a pena ir de avião. Né? E aí, ela teve que sair da casa dela tipo umas seis da manhã e chegar lá meio-dia no hotel que a gente, no hostel que a gente ficou dessa vez, dessa, nessa talvez vez aí. E a gente, eu e a Gabi, saímos do, do, da casa dela oito da manhã e chegamos meio-dia e meia. Então, nós gastamos menos tempo de trem do que ela de avião. Você não fala comigo, mas não é possível isso aí que você está falando. Não é verdade, é mentira. Porque não sei o que que o avião anda nessa velocidade, senhores. É por causa de um seguinte processo. Você sai do seu da sua casa, pega o trem, vai para o aeroporto. Você tem que chegar uma hora antes. Aí você embarca, você para no aeroporto. Se você parar em Haneda é dentro da cidade, tudo bem. Mas Tóquio tem dois aeroportos, então você pode ter, ter que ficar em Narita. Narita 40 minutos de carro ou de, de trem de Tóquio. Então nesse processo todo aí você gasta, muito me... Você gasta muito mais tempo, sendo que as estações de trem são sempre dentro da cidade. Entendeu? Mesmo os Shinkansen. Você tem algumas estações principais, tipo Eno, por exemplo, Shibuya. Tem algumas estações grandes no Japão que elas pegam tanto o Shinkansen, quanto o metrô, quanto o trem de superfície. entendeu? Então, assim, esse Japan Rail Pass vale muito a pena se for fazer turismo. Se for ficar só em Tóquio, não vale a pena. Aí é melhor pagar o metrôzinho cada vez. Outra vantagem do Japan Rail Pass, que ele é da JR, que é uma das empresas, é a empresa estatal, tá? E... Essa, esse, esse Japan Rail Pass, ele vale para os trens dessa empresa, dentro da cidade. Então você passa a não gastar esse valor de transporte na cidade. Okay? Existem várias faculdades. A comentou de algumas faculdades que vale a pena. Existem várias, várias... A gente... Depende muito do seu objetivo. Tá? Se for uma in inclusão num treino mais tradicional, você tem mais opções mais tradicionais até do que a Kodokan. Vocês vão falar, como assim? Sim, é verdade. Você tem treinos mais tradicionais do que o da Kodokan. nem que outro, por exemplo, tem... né? se você quer treinos mais avançado, você vai ter faculdades, outras faculdades interessantes, tá? Para poder ir. Então, temos muitas opções de treinamento, tá? Ficar na Kodokan, vale a pena? Será que vale a pena? sei, Sérgio, eu financeiramente, vocês vão ver, vamos pular para vou voltar para depois da alimentação. Eu volto na alimentação depois. Vamos, ficar, vamos falar da hospedagem. Dessa última vez, eu fiquei um... Eu, eu aluguei um apartamento no um Airbnb. E as pessoas que me conhecem pessoalmente sabem que eu não sou um cara exatamente dos mais organizados <laughs> com as minhas coisas, né? Então, eu, eu preferi gastar um pouquinho a mais, tá? para dormir uh, num apartamento separado uh, porque eu acho que me dava uma certa liberdade. O meu dia lá na Kodokan, a, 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 o dia que eu dormi na Kodokan foi sensacional. É uma das noites que eu vou lembrar para sempre na minha vida. Porque tem um, antes do, dos quartos tem uma sala tal, de espera ali. E eu, eu tava lá esperando para tomar banho, não sei exatamente por que, por alguma razão. E aí, chegou alguns professores que estavam fazendo os cursos lá também, e a gente sentou ali e ficou conversando, e foi maravilhoso infinitas histórias. Foi sensacional. Então, ali você tem uma oportunidade de trocar ideia com a pessoa num outro momento, fora do dojo, sabe? Então, assim, eu estava conversando com uma sensei de Israel, um sensei, um, um sensei argentino. Sabe? então você conhece pessoas você amplia muito a sua cultura. Eu não conhecia nada de Israel, assim, muito pouco sobre, sobre a história do país, sobre, sobre a história não, mas sobre, sobre como que é a cultura, a relação deles com o judô. E eu aprendi muito lá nesse dia com a Cencê Patrícia, inclusive. Né? E, e financeiramente é um pouco mais barato. Mas eu acho, eu não sei, porque a gente. Quando você fica num. Num apartamento, por exemplo, igual eu fiquei, eu acho até uma ótima opção para quem tem condição, tá? Mas, mas é mais caro, tá? Então, gente, isso não, não, é mais caro, é uma opção mais cara. Uma, uma opção de apartamento dividido por mais pessoas, alugado, é uma opção mais em conta e, e uma hospedagem dentro da codocan é mais barata. Eu acho que isso, assim, você economi economiza dinheiro, por exemplo, com, transpo com transporte, é uma vantagem. Mas para reservar na Kodokan também a gente tem que reservar com muita antecedência. Isso é um ponto importante. E aí eu vou explicar para você sobre a questão do, do, do visto. A gente não tem essa antecedência todas as vezes. a, a Toda vez, entendeu? Porque o visto, o visto japonês ele sai muito em cima. Você tem que fazer o pedido do seu visto no máximo três meses antes da sua viagem. É o tempo máximo. Se você for viajar quatro meses antes, é, antes você não pode fazer o pedido do, do visto. É difícil esse visto de turismo, que é o mais simples, né? Outros vistos você pode pedir com antecedência, mas o visto de turista você pede com mais. mais perto da época, entendeu? Então você já tem que ter passagem, você já tem que ter um tanto de coisa. Mas vai que o seu visto é negado por alguma razão. Entendeu? Então é um risco grande. E aí. E as reservas dos períodos de cursos da Kodokan sempre ficam cheios. É difícil arrumar uma vaga, tá? Então, assim, é meio complicadinho. Tem esse outro aspecto também, ok? Uh, mas eu acho que é uma experiência. Acho que tem uma vantagem de você acordar e dormir e viver aquilo ali dentro da Kodokan, ok? Para quem fala menos outras línguas, eu acho que seja até mais fácil, tá? Por outro lado, eu não lembro de perto da Kodokan se tem um supermercado mesmo. E, e comprar em supermercado é bom demais e quando você está no apartamento você tem essa, essa vantagem ainda mais quando você deixa para comprar à noite porque no, no Japão as pessoas não deixam a comida se eles fritaram um frango por alguma razão para aquele dia aquela comida não vende no outro dia né não vende então quando dá umas nove horas da noite acontece essa história e conto várias vezes essa história é muito boa você pode ir para o supermercado, que com certeza vai ter o cara da remarcação. Ele vai remarcando o que não, o que não vendeu até agora de produto. E aí você vai passando ali e vai comprando com 20% de desconto, 30% de desconto, 50% de desconto. Tem muitas promoções. Então você vai comer um, um sushizinho, vai comer um sashimizinho, de qualidade, num preço acessível. Entenderam? Então, bacana e outras coisinhas também, claro, muita comida. O japonês não come só sushi e, e sashimi muito pelo contrário. A comida típica deles é um bentô. ela sempre tem arroz, tal, tem um legumezinho, tal, é, várias porções pequenas das coisas. Isso é o mais típico que o japonês come, né? E os donburi que são os, os potes lamen, é, eles comem muito lamen também e donbutori que, que são os potes com arroz e alguma coisa em cima, tá? Pode ser Enguia, pode ser peixe, pode ser ovo, pode ser carne de porco, pode ser boi de vez em quando, às vezes tem também, entendeu? Então essas coisas são baratas e acho que, que é bom de comer no supermercado. Essa é uma vantagem de ficar no apartamento, tá? A alimentação. Eu gastei em torno de uns 400 dólares de alimentação, tá? Comi muito, comi em restaurantes bons em alguns momentos, poucos. Comi muito no supermercado, fiz compra no supermercado várias vezes. Fazia compra de café da manhã no supermercado, tá? Então, comi muito, muito em supermercado. Muita promoção do, de andar atrás do, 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 do cara que remarca. E Mas o preço de comida no Japão, eu vou dizer pra vocês que não é esse absurdo de outra realidade, não. Não é o fim do mundo, não. Tá longe de ser, inclusive, tá? Pra vocês têm uma ideia, eu coloquei aí o preço do Big Mac, né? não, não porque eu como, inclusive não comi nenhuma vez Big Mac no Japão, inclusive não como nem no Brasil, não, não sou um grande fã de fast food no geral não, inclusive adoro um bom hambúrguer, mas um bom hambúrguer, né, então do fast food eu não, não sou muito fã não, mas eu respeito 100% quem é, viu, não tem problema nenhum quanto a isso, tá? Mas é porque eles chamam. Na economia existe um termo que chama índice Big Mac. Índice Big Mac é um termo quanto custa um Big Mac naquele país. Porque você começa a entender o poder de compra daquela moeda, tá? Porque Big Mac tem vários países, então é um índice importante de, de, de se entender. Uh, um Big Mac no Japão custa em torno de 3, 3 dólares e 20 centavos. 20 centes, certo? Agora no Brasil com essa crise da moeda esse valor não está normal não tá mas um Big Mac no Brasil nessa moeda que eu estou calculando nesse dólar aí, a quatro reais um Big Mac mais ou menos no Brasil custa em torno de 16 reais se o dólar tivesse a quatro reais que é um valor normal o índice Big Mac aqui estaria quatro dólares então mais caro do que o dólar do que o Big Mac no Japão vocês entenderem uma relação de que comida não é tão cara no Japão igual as pessoas pensam, entenderam? E tem lojas de conveniências que tem sanduíches, sanduíche natural, tem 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 bastante coisa assim. Então não, não acho que dá para você alimentar bem tranquilamente comendo essas coisas uh, mais Coisas do, do Japão mesmo, coisa saudável. Um lamen, por exemplo, você acha lamen de seis, 600 ienes. Ou seja, de 6 dólares a 10 dólares. Um lamen bom. Entendeu? Então... E um lamen grande. Dá, sustenta super bem. Tá? Lamen, não sei se você sabe, aquele macarrão de calda. Assim, é tipo um miojo, só que... Feito à mão ali, o um macarrão é feito na hora e tal. Põe um, uns vegetais ali. Às vezes tem uma carne de porco. Ou tem uma carne de cordeiro, não sei. Uma coisa assim. Ou seja... Não, não é caro, tá? Então, eu acho que dá para alimentar perfeitamente. Curso na Kodokan. Os dois cursos... Um, um, um curso, o curso de kata custou 80 dólares. E o curso de, de técnica custou 60 dólares. Que eu acho... Eu acho incrivelmente barato. vou te falar a verdade. Então, foi 140 dólares os dois cursos, tá? A gente teve que fazer o registro na Kodokan, mas esse, esse só faz uma vez, né? Então é diferente. É... E também não é tão caro assim, não tem nada de absurdo. Esse registro o registro da carteirinha. E ele vale a pena se você for comprar coisas lá na Mizuno. É... E tem que fazer para os cursos. tá? Ele me dava direito aos cursos, e dava direito também, se eu quisesse participar, por exemplo, naquele período, eu estava tendo o Shotsugeiko. Eu poderia participar do treino do Shotsugeiko se eu quisesse eu não aguentava muito pra falar a verdade <laughs> porque era bem cansativo o dia inteiro de treino já, já puxava bastante né? mas teve um outro dia que a gente ficou inclusive a gente ficou mais fazendo aula do kata teve um dia que a gente ficou fazendo aula de kata, por exemplo numa da, uma das kataklés que estavam acontecendo no dojo de baixo entendeu? então assim e já me dava direito a esse treino também, inclusive então podia chegar lá nove da manhã e sair de lá nove da noite tranquilamente, dentro desse valor. Ou seja, eu não considero caro, tá? E aí embaixo eu coloquei para vocês qual que é o valor de um treino regular. Um treino regular à parte, sem você ter que ter carteirinha nem nada, custa 8 dólares. 8 dólares. Não pensa no dólar de 6 reais, não. Pensa no dólar de 4 reais. 32 reais um treino na Kodokan. Kodokan. Vocês, vocês escutaram? Não é caro, senhores. Não é caro. Tem academia aqui no Brasil que custa mais que isso. A minha não. Mas tem, tem, tem academia no Brasil que custa mais do que isso. Tá? Então, não vejo nenhum absurdo nisso aí. Então, eu, eu botei embaixo aí um valor, mais ou menos, uh, do quanto que eu gastei na viagem. Eu multipliquei esses valores aí de cima por 4. Por tá? Eu gastei mais ou menos 11.600 reais. tá? Isso tem algumas coisas. Eu, eu usei umas milhas para umas coisas. Teve, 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 um, teve, teve algumas coisas assim que não, não é exatamente esse valor. Claro, a gente compra uma coisa ou outra, a gente, eu comprei uma ou outra lembrancinha. Eu comprei Judogi, isso é um problema. Comprei Judogi, Judogi é caro, não devia ter comprado, mas assim, o Mizuno, o Mizuno japonês. Principalmente, é difícil você achar fora do Japão. Toda vez que vocês estão comprando um Mizuno aí, é mais provável que seja um Mizuno ou taiwanês ou chinês. Ele é, ele é ruim? Ele não é ruim. Ele é um ótimo judogi. Mas se você vestir um judogi Mizuno chinês e se você vestir um Mizuno japonês, vocês vão entender o que eu estou falando. É uma diferença, eu tenho vários judoguis aqui, eu tenho vários judogues de várias marcas, eu tenho Fuji, eu tenho Dragão, eu tenho Shiroi, eu tenho Adidas, eu tenho vários. E o melhor judogi que eu tenho é, é o Mizuno. O Mizuno me dá uma... o le... Mizuno é japonês. Ele me dá uma leveza e ao mesmo tempo uma resistência, é incrível porque o kusakura ele é até mais leve eu acho o kusakura ele é mais leve um judogi, judogi mais leve um judogi muito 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 bacana gosto muito mas ele é leve demais eu acho ele, ele eu acho que o mizuno ele é o equilíbrio do judogi ele ele não te pesa mas ao mesmo tempo ele é firme ele é resistente ele não dá pegada sabe ele tem esse elemento que eu acho curioso eu acho o Adidas muito pesado. Eu gosto, gosto também, mas eu acho um, um pouco pesado demais. Algumas pessoas me dizem que o Fight em é um judogi bom, mas também caminha para um lado de um judogi mais pesado, então por isso que eu comprei o judogi lá. Mas para vocês verem, 11.600. Se você, por exemplo, dormir no ficar no dormitório da Kodokan, esse, esse, esse valor já cai bastante. Porque ali de 900 dólares ali você passa para 600 dólares. Você economiza 300 dólares nisso aí. Entendeu? 300 dólares a 4 reais é 1.200 reais Então, eu quero dizer para os senhores com toda a certeza, com o dólar a 4 reais, com 10 mil reais você viaja para o Japão e, e, e treina na Kodoka. 15 dias. Tá? Faz curso na Kodokan. É, pode ser, Sérgio. Pode acontecer do visto ser negado. Eu todas essas pessoas que foram comigo não tiveram o visto negado, tá? E... e na verdade pelo judô, quando você fala que você está indo fazer um curso, tal, as pessoas Uh, o japonês ele pensa muito no que, que representa o judô para ele. O judô, quando um cara está saindo de um outro país para ir lá estudar no Japão, é um cara que, por natureza, esse cara que é judoca já tem uma, uma, uma relação com a cultura e os hábitos japoneses. Então eles, eles imaginam que esse cara não vai ser um cara irresponsável, ele vai ser um cara que não vai trazer problemas a eles. Entenderam? Então isso facilita muito. E quando você está indo fazer um curso dentro da Kodokan, a Kodokan é forte politicamente dentro do Japão. A gente precisa entender isso um pouco também. Então eu acho que a chance de um visto ser negado é pequena. Tá? Você sabe de algum caso que aconteceu, Sensei? Não, não sei. Assim, sei de relatos de, de, de terceiros. Então eu não gosto de falar de relatos de terceiros. Porque nós não sabemos muito bem a situação daquela pessoa. Né? então acho ah, pesa pesa com toda certeza inclusive não gosto nem de ficar falando esse tipo de coisa não mas muitas amizades que temos em consulados também resolveram problemas de de, de visto não que o visto não fosse chegar mas ele estava meio em cima da hora de, de, de alunos para uma para essa segunda viagem mas resolveu e aconteceu tal então eu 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 não vejo eu não vejo, eu acho que não é muito difícil. Existe no site da, é só pesquisar aí no Google, existe o que precisa para tirar esse visto, tá? Mas o primeiro processo para quem quer pensar em ir na Kodokan, passaporte, tá? Então eu acho que é, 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 viajar para Kodokan é tá longe de ser impossível, longe. Eu acho uma viagem muito possível. É muito importante a questão do comportamento sim, mas não é nada que, que que nós não nenhum de nós não consiga fazer, tá? Eu acho essa live, quando os meninos lá de Rondônia me perguntaram sobre isso, e eu falei, pô, acho que eu preciso fazer uma live que eu preciso, eu preciso deixar esse conhecimento fixo, tá? para alguém que queira um dia viajar para Kodokan, entendeu? Entender, desmistificar o conceito de que seja um negócio muito difícil. Não é difícil. As pessoas estão prontas para receber vocês lá, estão prontas para compartilhar o conhecimento delas com vocês. Então, seja educado. Tenha postura, a postura de vocês como judocas. Respeitem os outros. Falem baixo quando tiverem que falar. Falem o menos possível durante as aulas. E vai, e vai dar tudo certo para vocês. A língua não é esse gigantesco problema. O maior problema, vou voltar lá atrás, o maior problema é ter dinheiro para ir. Ponto. Esse dinheiro, que nem é tanto. Nem é tanto. Nem é tanto. Calcula quanto você gastou na sua última viagem aqui no Brasil, coloca no papel e vi se não valia muito mais a pena você ter economizado um pouco mais e ter tido uma experiência única na vida. Única na vida. Para qualquer pessoa e principalmente para nós, judocas. Eu vou terminar falando um negócio que é um pouco polêmico. Eu acho que existem muitos, infelizmente existem muitos professores de várias áreas e aí eu vou falar mais do judô, que parece que eles querem guardar o conhecimento para eles, eles querem ter controle desse conhecimento e para dizer para você assim, ah, isso aí não é assim, isso não é desse jeito, eu estive lá, então entenda que não é fácil, não é isso, não é aquilo ao contrário do que ao contrário do que do que eu acho que, que deveria ser eu quero mais pessoas indo no Japão eu quero mais pessoas ficando melhores de Judo. eu quero mais pessoas estudando é por isso que eu falo em toda live minha aqui é... escutem o que eu estou falando mas pesquisem em outros lugares sobre tudo o que eu falei eu estou longe de ser o senhor da verdade, muito longe. Inclusive, o meu interesse é que tenham mais pessoas que possam discutir comigo de igual para igual. Porque no momento em que você tem alguém que discute de igual para vo você, você se obriga a estudar, você se obriga a aprender e você se obriga a crescer. Então o que eu quero é isso. Eu quero mais pessoas indo para o Japão. Eu quero mais pessoas tendo experiências lá e contando para as outras pessoas como foi a experiência deles. Porque para mim pode ter sido assim, mas pro João pode ter sido um pouco diferente. Provavelmente foi diferente. Uh, pro, pro sensei Cláudio com certeza ele teve experiências diferentes. A sensei Thaís que tá aí, por exemplo, né? as pessoas que foram comigo para o Japão elas têm, elas têm experiências diferentes daquilo ali algumas coisas que eu falei talvez elas nem concordem entendeu mas, mas isso é que importa o que importa é esse diálogo esse diálogo é que faz a gente crescer entendeu N não é nenhuma polêmica é, é, mas eu acho que é isso importante às vezes esse conhecimento era muito tipo muito, muito só daqui para lá e eu não gosto disso não quero isso Tá? É... então eu acho que é muito importante isso aí eu sou Paulo Freireano eu, eu, eu acho que está falando do Paulo Freire do, do, do educador né é... eu gosto até dele de algumas ideias, não de todas eu, eu, eu não eu, eu, raramente eu sigo eu sigo a palavra de alguém 100%, raramente eu gosto de algumas coisas que ele que, que ele fala tá? e, e acho que é um modelo que podia ser trabalhado junto com outros. Tá? Eu não me acho um Paulo Freire 100% porque eu tenho críticas também. E é importante ter críticas a tudo. Eu, inclusive, acho bom quando vocês mesmos têm críticas a mim, ao que eu estou falando, pelo menos, entendeu? Fazendo vocês pensarem por vocês mesmos. Isso é essencial, isso é fundamental. tá? Mas eu gosto dele, acho que é um grande educador com ideias muito, muito importantes. Xii. Eu tô aí ainda ou não tô? Eu não sei se eu tô, deixa eu ver aqui. aí só um instante que eu. Que eu tô vendo se eu estou online ainda, porque a minha tela ela. Ah, eu acho que eu tô ainda. Não mudou, não. Ótimo. Então, Márcia, deu um problema aqui no meu computador. Desculpa, gente. É... A tela travou, mas acho que eu estou em transmissão ainda. Estou em transmissão, estou mexendo, né? Então, ótimo. O Alisson me perguntou qual seria o processo para a moeda japonesa. tá O processo é simples: uh, temos que. Nós levamos dólar para lá, sempre dólar, e lá a gente faz essa troca. Não vale a pena fazer essa troca aqui. Não vale, fazer, vale a pena fazer essa troca nem mesmo nos Estados Unidos ou em alguma parada que a gente faça, ok? Então, dólar: a gente leva o dólar e a gente faz o câmbio lá. Quando você vai fazer o câmbio do, do real para o ien, você perde muito dinheiro, porque não é uma moeda valorizada no exterior, ok? Já o dólar, pelo menos por enquanto, <laughs> não sabemos como é vai ser o futuro, mas por enquanto o dólar é uma moeda super valorizada, tá certo? Alguém tem mais perguntas? Alguém tem mais dúvidas? Podem me mandar no chat aqui que eu estou olhando para o celular, que eu estou olhando aqui para baixo para poder ver no celular, porque saiu da minha tela por alguma razão. Mas a transmissão continua acontecendo pelo que eu estou vendo. Vou dar mais um instante aqui para vocês poderem ver se tem mais alguma dúvida. De qualquer forma, eu quero agradecer a presença de todos vocês. Vão para o Japão. Vão para Korokan. Kodokan. Vão para lá treinar, vão para lá aprender judô. E se for comigo, 2022 está aí. Não vai ser mais em 2021, infelizmente. 2022. Vamos encontrar com outras pessoas lá, inclusive. Eu acho que é uma viagem muito bacana, uma viagem especial, tá? Também quero avisar para vocês que nós vamos ter aqui no canal uma série muito interessante que, que vai vir falando do algumas perguntas que a gente fez de um modo mais sincero, mais honesto para os professores, para eles responderem com menos... A gente, quando a gente vai fazer uma live, quando a gente vai falar com os alunos, às vezes a gente tem que se, se, se compor um pouco, né? Acho que faz um pouco parte do processo, mas a gente vai ter um, um, uns vídeos aqui no canal que, que chamam Sensei Sincero e, e tem muita gente de fora, não só aqui os professores da academia, então acho que vai ser bacana. Acompanhe, ela vai começar a partir de segunda-feira, inclusive comigo. Mas já tem várias pessoas que me mandaram vídeos, vários professores de fora, até de fora do Brasil. Então vai ser um privilégio. Para quem não viu, também indico pra todos tá? a live que eu fiz recentemente lá no Instagram da Liga Mineira de Judô com a Rochelle Nunes, uma atleta da seleção portuguesa, uma simpatia de pessoa, uma. Lição de vida e falamos um pouquinho de um assunto que eu gosto muito, com essa questão do machismo no judô, tá? Porque ele existe, ele é real. Então temos que trabalhar mulheres e homens juntos para poder quebrar essa barreira no judô, tá certo? Acho muito bacana, acho que vale muito, muito, muito a pena. Então acho que se não tem mais perguntas, não tem mais dúvidas, vou deixar a vocês aquele forte abraço. Obrigado por quem ficou até, aí, até o final. Tamo junto vencendo essa pandemia terrível que estamos enfrentando. Quem não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, dê, dê aquela moral, tem que pedir sempre, né? Quem puder, deixar o like no vídeo, que vai ajudar também na propagação aí do vídeo, para gerar engajamento, como eles dizem, né? Tô aprendendo esses termos todos aí de, de, de internet aí, de YouTube, tá certo? No mais, um forte abraço a todos. Tudo de bom para vocês. Eu não estou vendo o, o, o chat mais, mas eu acho que deve ter sido certinho. No mais, um forte abraço para todos. E qualquer dúvida vocês podem deixar nos comentários aí que eu respondo com toda certeza. Tá bom? Sempre respondo os comentários, inclusive. Forte abraço a todos.